I hope that God blesses your life and you get to be a mother and a wife. I hope that you meet the man of your dreams. He's all that you want and he makes your heart burst at the seams. But if you ever feel like love is just out of reach, don't know where to find it, baby, come to me. If you ever feel lost and you need time to rest, come over, darling, put your head on my chest. Bom dia, Aparecida do Norte! Começando mais um vlog aqui, que eu sei que vocês gostam bastante nesse canal. E vamos lá para mais uma aventura de viagem aqui nesse lugar que vocês gostam. Bom dia. Bom dia, vlog. Já estamos num perrengue, na verdade, porque a chave do nosso quarto não abriu. O cartão que enfia ali na porta não abriu. O nosso quarto, ele estava esperando aqui no corredor. Esperando? Isso porque eu mostrei pra vocês o primeiro perrengue, que foi o perrengue da escada. Mais uma vez. Mas tudo bem. Vamos prosseguir aí a aventura. Você vai ver ou não? Você vai ver? É que nem quando a gente vai. Escadas. Eu que tava com saudade dessas escadas aqui. I hope that you find that same peace of mind when you travel down to Spain. Leave most of your pain and worries behind. I hope that you walk proudly down the aisle with your beautiful hair. You catch me in a stare and we'll share a smile. Começando mais um dia aqui. Ué, continue falando. O que vocês estavam falando? Tá, começando mais um dia aqui na Aparecida. Agora temos sol, como vocês podem ver, diferentemente da outra vez, né? E já mostrei os takes aí pra vocês interiores, que a fachada que tava terminando foi terminada e passaram pra outra, que acho que é uma das últimas agora. É. Daí eles estão fazendo a outra fachada. Vou mostrar mais de perto pra vocês ali, que também ficou bem bonita. Tá diferente da outra ali, porque ela tem uns detalhes a mais. E daí agora estamos indo lá pra ver se passa na frente da Santa. E estão passando aqui pelo aquele estacionamento na frente do shoppingzinho ali. E sol. O importante é isso, né, gente? Porque da outra vez foi falhado o negócio. Ó, gente, essa fachada nova que tava em reforma, né? Da última vez eles estavam fazendo ainda. Vocês estão vendo esses detalhes assim em dourado, né? Que quando bate a luz do sol, ele, ó, tá vendo? Ele brilha. Gente, é muito bonito isso. E o diferencial aqui, ó, que tem essa parte aqui e essa parte que vai até lá, que é um contorno, assim, que não tinha nas outras, né? Esse que é o diferente. Aqui, ó, no contorno, tem cada dessa coluna, ó, tem um apóstolo diferente. Eu tenho os nomes aqui identificando. Ficou muito bonito mesmo. If you feel alone, like nobody understands, I hope that you know you're not on your own. All love never. I hope that God
blesses your life, and you get to be a mother and a wife. I hope that you meet the man of your dreams. He's all that you want, and he makes your heart. Vocês viram que a gente passou ali, né, na frente da imagem? Agora estamos entrando aqui na casa das velas. Aqui que é na frente da igreja, não aquela que é embaixo, sabe? Então, vou entrar aqui. Casa das velas sempre com muita coisa interessante. Olha, gente. Não, gente, a parte aqui, ó, de criança. Eu até levei um desse aqui pra minha sobrinha vez passada. Aqui, ó, parte de devotinho e tudo mais. Criança aqui. O tijolinho aqui, né? Eu tenho esse tijolinho, tenho foto com ele. Aqui, ano passado, acho que eu mostrei pra vocês, né? Aqui, ó, até tem a água infantil, ó, dos devotos mirins. Compramos vela aqui na Casa das Velas. Aí vamos lá na Sala das Promessas. Das Promessas não, na Sala das Velas. E daí pra acender as velas e tudo mais. E daí vamos andar. Andar, né? Tô comendo cabelo, gente. Tô comendo cabelo. E eu estou com o meu look ainda que eu vim da viagem. Depois eu mostro pra vocês. Que daí a parte da tarde vai ser outra. Ai, ai. But if you ever feel like love is just out of reach, don't know where to find it, baby, come to me. If you ever feel lost and you need time to rest, come over, darling, put your head on my chest. I hope that you find that same peace of mind when you travel down to Spain. Leave most of your pain and worries behind. I hope that you walk proudly down the aisle. Descemos aqui no piso de baixo aqui da igreja. E, gente, vou mostrar aqui pra vocês que tem aqui essa parte aqui. Eu tirei até uma foto que eu tenho lá no meu Instagram, uns anos atrás. E tem umas capelas, assim, daí, digamos assim, tem capela de batismo, ou capela de encontro de casais, essas coisas, assim, sabe? E daí tem aquela outra Casa das Velas que eu já mostrei pra vocês, que é bem grandona também, que é aqui no piso térreo da igreja. Térreo não, né? Na parte de baixo ali. E também tem a Casa do Pão. É muito bom o jeito das coisas aqui da Casa do Pão. Mas... é uma fila gigante, geralmente. Tá tudo pelo jeito. E tem como se fosse uma praça de alimentação aqui, várias mesas, assim, que você pode estar comendo as coisas, pegando ali na Casa do Pão e comendo aqui. Então, estamos indo. Gente, falando nisso, aquele outro negócio que eu mostrei pra vocês ali é o Caminho do Rosário. Então, quem tiver interesse, né, que é mais um pouquinho mais afastado, assim, do pátio da igreja ali, é o Caminho do Rosário aqui também. Eu vou mostrar aqui pra vocês o quais são as apresentações que tem lá. Não, gente, tudo isso aqui, ó, essas passagens é o que tem lá no Rio, que a gente vai tentar mostrar depois pra vocês, né, que eu já fui, dei uma passada lá no Rio, mas, né, depois, com o passeio do trem, dá pra ver bem certinho. Então, olha, gente, bem lindo, né? E aqui do lado, ó, tem a Sala das Promessas. Quem lembra da Sala das Promessas que eu mostrei em outro vídeo? Se você não viu a Sala das Promessas, tem outro vlog aqui no canal que mostra bem certinho, assim. E, bom, bem bonito ali, gente. Assim, quando você começa a ler a Bíblia, entender as passagens e tudo mais, daí que tudo faz sentido. Mas tá, vamos lá. Dar continuação aqui no nosso. Catch me in a stare, and we'll share a smile. But if you ever feel like love is not what it seems,
comendo uma bala de gengibre aqui. Não gosto. Mas assim, eu tô com uma tosse que é necessário. Enfim, dei uma passada aqui no shoppingzinho. Agora vamos voltar para o hotel. Vou tirar essa maquiagem, almoçar e fazer outra. Pra fazer a preparação daí pro período da tarde, porque vai ter coisitas legais. Então, assim, e aqui pra vocês, já maquiada novamente, trocada de roupa. Depois eu mostro ali o look pra vocês. E colocada a lente, né? Tirado um pouco a cegueira. Agora vamos descer pra almoçar, que já é 11h30, eu acho, quase meio-dia. E daí vamos descer pra almoçar. E depois continuar a saga aí. Dentro de pratinho, arroz, feijão, batata, lasanha e peixe. Aqui, o prato da mãe. Só porque ela falou pra eu mostrar pra vocês. Mas enfim, aqui ó, almocinho do dia. Pra me mostrar, a mãe falou pra me mostrar o prato do pai, olha. I hope that God blesses your life and you get to be a mother and a wife. I hope that you meet the man of your dreams. He's all that you want, and he makes your heart burst at the seams. But if you ever feel like love is just out of reach, don't know where to find it, baby, come to me. If you ever feel lost and you need time to rest, come over, darling, put your head. Acabamos de descer desse trenzinho aqui pra chegar aqui na cidade do Romero, que era um negócio que eu nem sabia que existia. Bom, a gente tá sabendo, tem umas lojinhas aqui e tal, que eu vou mostrar aqui pra vocês. E é onde é perto do rio, é do lado do rio e do lado do outro trenzinho que a gente vai pegar ali pro caminho do Rosário. Tem pedalinho. É um negócio novo. Lembra que eu falei pra vocês que quando a gente veio aqui a última vez, o rio tava em reforma, em obra? Era isso aqui que eles estavam fazendo. Então agora está pronto. E daí depois eu explico pra vocês tudo certinho, como é que vocês podem chegar aqui e tudo mais. Mas por enquanto eu vou mostrando pra vocês mais ou menos o que tem aqui. Gente, tem várias lojinhas, tem até um restaurante aqui, ó, pra comer. Nossa, o negócio é tipo uma mini cidadezinha, assim, tá? Olha essas bolsas! Ai, depois a gente dá uma passada aqui, né? Óbvio, né? Na loja oficial do santuário, tem. E daí, aqui, ó, o restaurante, eu falei pra vocês. Aqui, esse monumento. Olha, gente. Aqui tem essa parte do pedalinho também, do Devoto Mirim, que eles fizeram. Basicamente, isso aqui, ó, ali a entrada ali, ó. Basicamente, isso aqui é a continuação, ó, do rio que vem de lá. E daí ele para aqui, ó. Você pode comprar ingresso para ir no pedalinho, ó. Esse ali que é um barquinho, tem uns pedalinhos lá. Nossa Senhora ali, ó, com carinha de criança. E ali é onde a gente pega o trenzinho lá para ir pro caminho do Rosário. Alguém esqueceu a primeira vez. Que bonito, ficou bem bonito. Tá bem diferente da última vez que eu vim aqui. E, gente, cada atração, ó, que tem a bilheteria do pedalinho, dos devotinhos mirins. Daí você vai andando aqui por um caminho e daí vai tendo as outras atrações. A gente saindo agora até pra pegar aquele o trenzinho que vai passar pelo caminho do Rosário. Inclusive, aqui tem uma pizzaria, ó. Aqui, uma pizzaria. Além daquele outro restaurante que eu já mostrei, ó, o rio passando aqui do lado. Muito bonito, ficou muito bonito mesmo assim, esse lugar aqui. Era bem diferente. Como eu falei pra vocês no outro vlog, eu tinha vindo aqui quando eu era criança. Então assim, bem diferente. Bem diferente.
behind. I hope that you walk proudly down the aisle with your beautiful hair. You catch me in a stare and we'll share a smile. But if you ever feel like love is not what it seems, like nobody understands. I hope that you know you're not.